É isso aí, galera. No vídeo de hoje eu quero mostrar para vocês como é o espaço onde eu jogo meus videogames, tá? Como que é o meu quarto gamer, como é a minha game room, como é a minha caverna, o lugar onde eu quero relaxar, sentar, jogar um bom videogame. E agora eu vou mostrar para vocês como é então o meu espaço, tá? Já vou adiantando para vocês, galera, que aqui é bem simples, tá? Não tem nenhuma raridade aqui. Todas as estantes, todos os móveis aqui são improvisados, não tem móveis planejados nem nada do tipo. Eu quero muito fazer um dia, tá? Mas infelizmente eu ainda tenho algumas prioridades aqui na minha casa, tem muita coisa para fazer ainda. E depois, quando tiver feito tudo, aí eu tento fazer tudo isso daí, né? Investir em móveis planejados. Mas por enquanto eu tô fazendo tudo muito bem simples. Outra coisa, galera, é que esse quarto aqui, uma coisa que eu quero falar para vocês, é que esse quarto, todo o tempo eu deixo ele fechado, tá? Porque como tem muita coisa, tem muita coisa, mas tem até espaço para mais coisa ainda, tá? Então, como tem muita coisa já, é bom tá deixando sempre fechado, principalmente quando eu não tô utilizando ele, para não entrar muita poeira, não entrar muita sujeira, tá? Porque realmente dá muito trabalho tá limpando, principalmente as estantes, que tem muita miniatura, muitos videogames e jogos. Ia dar muito trabalho, ia perder muito tempo tá limpando coisinha por coisinha. Então, quando eu não tô aqui jogando, eu deixo sempre fechado, porta fechada, janela fechada, para não entrar muita poeira. Então é isso, galera. Sem mais enrolação, eu vou mostrar para vocês agora como que é o meu quarto gamer aqui, beleza? Então, bora pro vídeo. Então vamos lá, galera. Vamos começar aqui. Antes de mais nada, eu vou dar uma visão panorâmica aqui, né, de como é cada canto do quarto, como que é cada parede, né? Nessa parede do lado esquerdo aqui é onde fica a TV de tubo. Aquela lá no fundo é onde fica a minha estante de quadrinhos, onde fica a janela, né? Nessa da direita aqui é onde fica a TV, onde fica o PS4. Tem lá uma estante para jogos que está fechada, uma estante para miniaturas, e aqui na parede do lado direito é onde fica os meus videogames e alguns Legos que eu tenho. Então vamos lá, agora sim, vamos para uma visão mais detalhada aqui de cada canto do meu quarto. Ó, então essa daqui, galera, é a minha TV de tubo, né? É a TV que eu utilizo para jogar os jogos clássicos. Até ontem tava com o Mega Drive instalado bem ali do lado dela ali, só que eu acabei tirando depois, né? Eu guardei ele. Então eu vou mostrar para vocês aqui, galera, uma coisa que me fez me arrepender de ter comprado essa TV. Eu achei ela no centro da minha cidade, tá? Ela tava lá no chão da loja e a mulher que me atendeu, ela fez um preço bom para mim, né? Ela tinha cobrado R$ 100 apenas por essa TV aqui. Dá para ver que é uma TV bem grande, sei lá, ela deve ter mais de 30 polegadas, né? E ela é muito pesada. Então teve dois motivos que me fez me arrepender de ter comprado ela. O primeiro é que quando eu cheguei em casa que eu fui testar ela, ela tem esse defeito aqui na tela, ó, tá vendo? E aí quando a gente vai utilizar para assistir alguma coisa ou jogar alguma coisa, fica um borrado na imagem aqui. Outra coisa, galera, eu me arrependi por causa do tamanho dela. Quando eu comprei, eu não sabia que ia ser um problema isso, mas acabou que foi. Eu moro num sobrado aí. Esse quarto aqui é o último quarto da parte de cima do sobrado, né? Então eu tive que subir a escada da minha casa sozinho carregando essa TV. E ela pesa muito, galera. Sem brincadeira, eu acho que ela pesa uns 50 quilos. Quem teve TV de tubo muito grande sabe como é que é, que elas são realmente muito pesadas. Bom, aqui tem esse móvel aqui, galera. E uma coisa que eu quero falar antes de mostrar ele com detalhes é que aqui, no meu espaço gamer aqui, os móveis, eles não são planejados, né? São móveis assim improvisados, né? Então não sei se vocês vão reparar aqui, mas na verdade esse móvel, ele era uma fruteira que ficava lá na cozinha de casa. Então a minha esposa não quis mais e eu acabei trazendo para cá para colocar a TV. Então dá até para ver aqui nessa parte aqui, ó, que tem os suportes para onde ficavam as cestinhas. Os suportes eu acabei nem tirando, não consegui. E depois eu nem tentei mais, mas era uma fruteira isso daqui. Então tem a gavetinha aqui, né? Onde eu coloco o saquinho para guardar revista e gibi. Nessas portas aqui, ó, fica filmes que eu tenho em DVD, alguns pouquinhos em Blu-ray também, álbuns de figurinha, alguns jogos de tabuleiro que eu tenho,
que eu comprei há muito tempo atrás, há uns 20 anos, quando eu era criança. E aqui no cantinho aqui uma coleçãozinha de Super Trunfo, ó. Inclusive, várias vezes eu comprei Super Trunfo e acabei mostrando em vídeo de aquisições aqui pra vocês. Então, continuando desse mesmo lado aqui, galera, já é um canto mais bagunçado, né? Nessa caixa de papelão aqui fica vários cabos, alguns controles que eu já nem uso mais também, alguns adaptadores também. E nessa caixa aqui de plástico de baixo fica controles, só controles apenas. É, algumas outras coisas além de controles, mas alguns acessórios e por aí vai. Mas é, ela fica fechadinha para ficar mais organizado, né? Porque são coisas que realmente eu uso de vez em quando. Agora, galera, nós vamos aqui para a estante dos gibis que eu tenho, né? Os quadrinhos. Mas antes eu vou mostrar para vocês lá em cima, fica uma coleçãozinha de guitarra. De Rock Band barra Guitar Hero, né? Então, galera, são três guitarras que eu tenho. Duas eu pendurei naquele suporte de acrílico lá em cima. E a outra eu não tinha o suporte para colocar. Ela tá meio que encostada na parede. Então essas guitarras que eu tenho são guitarras sem fio, originais, e eu costumava jogar no PS3. Na verdade, eu joguei poucas vezes, tá? E uma coisa que aconteceu foi que eu comprei elas baratinho na fila do rolo e apenas uma delas tinha o adaptadorzinho, tá? Então era a única que funcionava. As outras duas, eu não sei se dá pra utilizar elas com o adaptador de outra guitarra, mas acabou que uma que tava sem o adaptador não funcionou, e aí a outra preta eu não cheguei a testar ainda, tá? De qualquer forma, eu acho que mesmo quando não funciona, mesmo quando não dá pra usar, fica bem legal aqui. Aqui é de enfeite aqui no meu espaço aqui, né? Agora, galera, indo pra estante de quadrinhos. Antes de falar dos quadrinhos, eu vou mostrar pra vocês essas miniaturas, né? Essas pequenas estátuas dos personagens de Street Fighter. Eu comecei a colecionar essas peças. Elas são da, se eu não me engano, da Planeta de Agostini, que lançou essa coleção aqui. Se eu não me engano, ia ser 60... desses personagens de Street Fighter. Eu comprei, sei lá, mais ou menos os 20, 25 primeiros apenas, né? Porque eu fiz a assinatura, né? Só que o preço da assinatura ia subindo, cara, e chegou numa hora que eu não conseguia mais pagar. Então eu consegui pegar vários dos personagens principais, pelo menos, né? E aí os outros mais secundários, que apareceram em poucos jogos, eu acabei não comprando. Se de repente aparecer de algum lugar aí eu acabar achando um que eu não tenho, eu até posso estar comprando, tá? Mas foi realmente muito triste pra mim quando eu parei de fazer essa assinatura, porque teve muito personagem que eu gostava e acabei não tendo, cara. Teve um da Poison, uma figura de ação bem bonita da Poison, que eu acabei ficando sem, né? E outra, galera, dá pra ver que como era no total 60 figuras de ação de Street Fighter, 60 personagens, ia ocupar muito espaço, cara. Então eu nem sei se ia dar pra colocar em exposição todos eles. Agora falando dos quadrinhos mesmo, galera, nessa estante aqui não tá todos os quadrinhos que eu tenho, tá? Tá apenas os quadrinhos que eu mais gosto, que eu quero manter comigo por vários anos aqui na coleção, tá? Então, começando aqui, ó, não vou mostrar um por um pra vocês, ó, mas tem alguns quadrinhos que não são de super-heróis, como esse Shangri-La, né? Que é uma história de ficção científica, Conto de Areia, que é bem interessante, Bíblia em Ação, que eu acho que foi o primeiro que eu tive aqui. Tem esse mangá aqui, né, Ayako, do Exame Tezuka, que é bem grosso, cara, e é uma história muito linda. E depois começa alguns quadrinhos, ó, tem esses dois ônibus aqui do Conan, que a Mythos lançou. Eu acho que vão ser 6 volumes, eu só tenho os dois primeiros por enquanto. Ghost in the Shell, que também é mangá, esse daqui. Virou até filme, né, também. The Walking Dead eu tenho desde quando começou foi lançado pela HQM, né, esses encadernadinhos aqui, que na verdade na época era chamado de Os Mortos-Vivos aqui no Brasil. E aí depois a Panini adquiriu os direitos para estar continuando essa coleção, e aí foi quando eu comecei pelos encadernados da Panini. Então tem essa diferença de tamanho aqui, né? Esses menores são da HQM e depois continua aqui pelos maiores da Panini. Nessa coleção aqui, por enquanto, eu acho que só tá faltando o número 30 para mim, eu não sei se tem o número 32. Se tiver, eu tenho que ir atrás também. E aqui, ó, é tudo quadrinhos de super-heróis Marvel, tá? Então tem aqui da Jessica Jones, Neil Williams, dois Demolidor, outro Demolidor, Guerra Civil, a Era de Ultron, tem esses dois aqui dos Supremos, dois aqui, duas histórias fantásticas do X-Men aqui também, né? Na verdade são três, ó, tem Dinastia M, Dias de Futuro Esquecido e a Saga da Fênix Negra. Aqui embaixo, aqui onde tá o Dan e o T-Hawk aqui,
Tem essa coleçãozinha aqui da Eagle Moss, do Batman. Cada volume desse realmente é bem grosso e é uma história muito boa também, cara. E legal que essa história foi lançada nos anos 90, lá por 98, 99. E aqui tá reunido toda a história principal e todos os tie-ins também dessa fase aqui do Batman. Que foi quando teve um terremoto que atingiu Gotham City lá e causou maior caos lá. Várias pessoas fugiram, várias pessoas não tinham condições de fugir e também algumas tinham condições de fugir, mas decidiram continuar em Gotham para ficar tocando terror lá. Depois aqui também tem dois volumes aqui da morte do Superman, bem aqui do lado, né? Crise Final, Ronin, do Frank Miller, Grandes Desastres do Superman. Aqui tem mais umas coisas que a Panini lançou aqui, né? Que eu tenho tudo completo, o Cavaleiro das Trevas tá bem aqui. E depois tem alguns mangás, né? Do Pokémon que eu tenho aqui, né? De quando começou lá no, nas histórias Red, Green, Blue. E eu tenho até quando começa Fire Red e Leaf Green. Pra quem não sabe, os mangás de Pokémon vão acompanhando os jogos, né? E aí depois, galera, descendo um pouquinho mais aqui, tem algumas outras brinquedos, figuras de ação, miniaturas que eu acabo encontrando na Feira do Rolo, tá? Então tem essa miniatura do Jaguar aqui, cara, que ela é, não vou dizer que é raro, né? Mas ela é bem valiosa. Se vocês quiserem procurar no Mercado Livre aí pelo nome, vocês vão achar algumas. Eu acabei achando com preço não tão barato, mas é um preço melhor do que em muito lugar na Feira do Rolo. Legal que quando eu comprei ela tava até embalada. Ó, tem até brinquedos aqui, né? Tem esse Donatello aqui, das Tartarugas Ninjas, bem grande. Tem esse Lego aqui também, galera, que é um Lego caríssimo. Eu achei na Feira do Rolo, que é esse caminhão aqui. E ele funciona com pilha, tá? Então ele tem os movimentos e é funcionado através de pilha. Só que eu acho que quando eu achei na Feira do Rolo lá, ele tinha algumas peças que não eram, que na verdade não eram originais do Lego, tá? Eram imitações. Mas eu até que consegui montar ele. Mas realmente, uma peça dessa aqui original é bem caro. E aqui tem algumas figuras de ação do Sonic, né, do filme que o McDonald's lançou. Tem esse Mega Manzinho aqui também, ó. E aqui no cantinho aqui, ó, tem alguns brinquedos de Kinder Ovo que eu encontro em Feira do Rolo também. Eu acabo comprando bem baratinho, apenas R$ 1 cada um. E aí toda vez que eu encontro um desses lá, eu acabo trazendo para cá e deixo nesse canto aqui. Lá atrás tem mais algumas coisas também, McDonald's. E por aí vai. Tem um Playmobil ali, ó. Dá pra ver? Aqui, galera, bem no finalzinho aqui da estante, né? Bem no, no, na parte de baixo dela, tem quadrinhos em formato americano que eu tenho, tá? Então tem. Tá tudo misturado aqui. Heróis da DC, heróis da Marvel, Fantasma aqui que a Mythos lançou. Tá tudo misturado aqui. Inclusive tem coisa aqui que tá cheio de buraco em coleção. Números bem aleatórios de quadrinhos que eu acabo encontrando em sebo também. Tá tudo misturado aqui. Tem muita coisa até que eu nem li. Na janela fica pendurado esse Sonic que eu achei. Eu até mostrei para vocês, se eu não me engano, foi no último, no penúltimo vídeo de aquisições, ó. Então tá aqui o Sonic pendurado na janela. E aqui, galera, tem algumas coisas, objetos pessoais aqui. Tem essas duas miniaturas aqui do UFC, né? Tá o Júnior Cigano aqui, do lado esquerdo, e do lado direito tá. Eu não lembro o nome desse. Eu lembro que o apelido dele era o Rampage, cara. Agora no, o nome dele eu não lembro. Eu acho que na verdade ele nem luta mais. Acho que ele já aposentou. Tem esse cachorrinho de pelúcia aqui, galera. Eu não costumo comprar, a não ser que seja de um personagem que eu gosto. Mas esse daqui eu acabei comprando porque ele lembra muito a minha cachorra, cara. Inclusive até a mancha no olho aqui, ela tem, só que é no olho esquerdo. E ele tem uma mancha assim do lado direito, cara. Lembra muito ela. E tem essas pintinhas aqui também, ó. Ela não é dálmata, tá? Mas ela parece um pouco, porque ela tem várias manchinhas pretas. E ela é branca também, né? Aí debaixo desses enfeites, galera, tem esse móvel aqui, que é outro móvel improvisado. Eu vou mostrar pra vocês o que eu guardo nele, mas na verdade isso daqui é uma sapateira, tá? É uma sapateira que as portas elas inclinam. E aqui eu guardo os gibis em formatinhos, tá? Então nessa primeira porta aqui, ó, ela já tá cheia de formatinhos, cara. Tá até difícil de pegar aqui. Ó, Homem-Aranha, ó. Tudo isso daqui é formatinho. Eu nem sei quanto que tem só nessa prateleira aqui, ó. Mas ela tá bem cheia, bem apertada mesmo, cara. Então, essa sapateira eu comprei para guardar esse sapato. Só que minha esposa não gostou de estar utilizando ela. E aí, para não jogar fora, para não passar para frente, eu acabei utilizando para guardar quadrinhos. Eu acho que ficou legalzinho, viu? Aí nessa segunda porta aqui, tem mais alguns.
esses que estão do lado, tudo caído aqui, acreditem se quiser, são os que eu consegui ler até hoje, tá? Então, dos que eu tenho, só os que estão desse lado aqui, é os que eu consegui ler. Os que estão aqui e os que estão nessa de cima, eu até hoje não li. Então, ela não tá cheia, tá? Só essas duas primeiras portas e depois tem mais duas lá embaixo para encher também. Centro, galera, do quarto aqui fica o meu PC, tá? É um PC bem simples, eu uso ele mais para editar vídeos e jogar jogos de emulador. Na verdade, o processador desse meu PC aqui é o Intel Core i3, cara. Então é um PC bem fraco, mas por enquanto tá respondendo muito bem ao que eu preciso, né? Aqui no meio aqui, ó, tá aquele microfone que eu mostrei para vocês no último vídeo, né? O Fifine Ampligame A8 que eu comprei. Aqui tá o controlinho USB que eu utilizo para jogar no emulador. E eu deixei ele aqui no meio, então aqui atrás, ó, entre ele e aquele móvel ali, que é a sapateira, tá tudo esse amontoado de fio. Eu tenho que tirar um tempo ainda para organizar melhor esses fios aqui. Agora esse rack aqui, galera, é um rack bem antigo. Na verdade, quando eu era solteiro, que eu morava com os meus pais, esse rack aqui é onde ficava, é o que ficava no meu quarto, que eu usava para jogar. E aí quando eu mudei pra cá, né, como não tinha lugar para colocar o videogame que eu tô jogando e a TV, eu tive que desmontar ele e trazer pra cá pra minha nova casa, tá? Então o Play 4 tá bem aqui. E a TV também, que é uma TV bem simples, faz muito tempo que eu tenho ela, acho que uns 8, 9 anos. E é uma TV da Samsung, de LCD, tá? Então não tem nada de 4K, ela não é smart nem nada do tipo. Mas pelo menos por enquanto, pra mim, ela atende muito bem ao que eu preciso, né? Então eu tive até que me sentar aqui no chão pra mostrar com mais detalhe, ó. Tá o Play 4 aqui, né? Ali do lado dele é a placa de captura. E assim, galera, eu não deixo, eu sei que muita gente gosta de fazer assim, eu não gosto de deixar todos os videogames ligados, instalados ao mesmo tempo na estante ou no rack, tá? Então eu deixo ligado apenas o que eu tô jogando, que no caso é o PS4, e os outros ficam guardados. Já vou mostrar isso pra vocês. Então tá aqui, ó, essa bolsa aqui tá cheia de jogo de pirata, de Xbox 360, aqui no fundo tem mais alguns de Play 2. Aqui caixas de coisa que eu vou comprando, vai amontoando e ficando aqui. Aqui tem umas revistinhas, né, que eu já nem uso mais, Mundo Estranho. Abrindo aqui, ó, tem quadrinhos. Esses quadrinhos aqui, galera, eu não coloco eles lá na estante ainda, porque esses quadrinhos aqui, eles não estão completos, tá? Tem alguns números faltando. Imperdoável, por exemplo, ó, falta um volume para mim completar e depois eu passo para lá. E também tem alguns quadrinhos que eu quero me desfazer. Não sei se eu levo para algum sebo, para estar trocando por alguma coisa. São quadrinhos que eu não gostei muito. E aí, agora, mais voltado para videogame, desse lado aqui, ó, é tudo revista de videogame, tá? Então eu tenho quatro aqui da Warp Zone, ó. Porque quando lançou as primeiras, eu fui comprando, tá? Mas depois eu dei uma parada. Então tem, cinco, na verdade, ó, da Warp Zone. E depois, tudo revista de videogame. Tudo misturado aqui, cara. Eu não fico organizando muito, até porque eu não tenho nenhuma coleção completa, ó. Mas são revistas de épocas bem variadas, não tem nenhuma raridade aqui, tá? Então tem PlayStation, tem bastante Xbox, e lá dos anos 90 tem algumas também, Ação Games e por aí vai. Só que não é a maioria, né? As mais antigas são minoria aqui pra mim, então tá meio difícil de achar aqui, ó. Ação Games só dicas, tem essa... algumas Game X aqui também. Essas mais antigas eu comprei tudo em sebo, tá? De vez em quando eu dou a sorte de achar revistas dessas mais antigas em sebo. E aí eu guardo tudo em saquinho, tá? Pra preservar bem. E depois eu coloco tudo alternado aqui, uma em cima da outra, uma de cada lado, né? Agora, galera, nessa estante aqui, onde ficam as miniaturas, vou mostrar pra vocês com mais detalhes. Mas primeiro eu vou mostrar aqui, ó. Aqui em cima tem a caixa do monitor, do meu monitor, né? Tem a caixa do Lego, tudo arrebentado aqui. Aquele Lego que eu mostrei pra vocês, né? O caminhão verde. A caixa onde estava o processador do PC quando eu comprei. Quebra-cabeça lá em cima. Então, galera, eu vou mostrar pra vocês esse estante aqui onde eu coloco essas miniaturas aqui. Essa estante, quando a gente comprou, é pra utilizar lá embaixo, tá? Não pra colocar aqui. E a gente ia amontoando várias coisas em cima dela e fazia muito peso. E aí eu não sei se vocês vão conseguir ver que as prateleiras até entortaram, ó. Então realmente, pelo vídeo eu acho que vocês não vão conseguir ver muito bem. Mas quando a pessoa entra aqui no quarto, logo já vê que tá bem entortada essas prateleiras aqui. Então eu vou mostrar aqui, ó,
os brinquedos aqui, né? Que eu deixo de enfeite também. Então, nessa primeira aqui, ó, é da coleção McDonald's do Mario, tá? Dos personagens do universo de Mario. Tá, tudo que eu tenho tá aqui, né? Então, pra quem não sabe, o McDonald's ano a ano já foi lançando várias coleções de Super Mario. E aí, toda vez que eu acho uma que eu não tenho na Feira do Rolo, eu vou comprando e vou colocando aqui, né? E eu dou preferência pra colocar na frente sempre as que eu acho mais bonitas, né? Por exemplo, essa Peach aqui, cara, eu acho muito bonita ela. Tem esse Luigi aqui que eu acho que eu mostrei pra vocês no último vídeo também, ó. Muito bonito. Aí nessa segunda aqui de baixo, eu coloco dos universos de Pokémon. Tem aqui, ó, eu vou dizer que 95% foi lançado pelo McDonald's. Mas tem mais alguns que foi lançado pelo Burger King. Eu acho que o Lowdread lá é do Burger King e o Arcanine aqui do Burger King também, ó. Tem até um Pikachu também aqui, ó. Esse, na verdade, é do Detetive Pikachu filme. Aí na de baixo aqui, já é mais voltado para os personagens da Marvel, né? Os heróis da Marvel. E aqui tá muito misturado. É claro que a maioria, eu acho que é do McDonald's. Mas também tem algumas coleções de brinquedo oficiais lançados. E aí foi... Eu acabei encontrando na Feira do Rolo tudo avulso. Então aqui, ó, decidi organizar por tamanho, ó. Então esses daqui, ó... As miniaturazinhas aqui são bem pequenas. E lá pro fundo, ó, estão as maiorzinhas. As cabeçudas lá, ó, é do último filme do Thor, Amor e Trovão. Então aqui tudo que eu tenho de Marvel tá aqui, né? E descendo mais um pouco, essa aqui também é uma das que eu mais gosto, é tudo que eu tenho de DC. Então tem os pequenininhos aqui, né? Esse aqui eu não sei se é Kinder Ovo, pelo tamanho eu acho que é. E depois vai aumentando, ó, tem muita coisa do McDonald's também. Tem esse Arqueiro Verde aqui que eu... É da Kotobukiya, acho que é assim que se pronuncia, sei lá. Que eu acho bem bonito também. Essa estátua eu achei usada, cara. Eu comprei pelo eBay, eu acho que ela veio usada da China. Eu paguei mó barato na época. Tudo que tá aqui, ó, são personagens da DC. A maioria lançados pelo McDonald's. E descendo mais um pouco, tem mais caixas também, ó. Coisas que eu vou comprando e vou acumulando, ó. Tem esse controle USB que eu uso pra utilizar... Pra jogar no emulador de Nintendo 64. Essa daqui é a caixa do meu fone de ouvido, meu headset. E essa daqui é a caixinha do microfone da Fifine que eu mostrei pra vocês no último vídeo. Agora sim, galera, eu vou mostrar pra vocês os jogos, tá? Então, os jogos, eles ficam nessa estante aqui, fechada com porta aqui, né? Por enquanto, eu deixo essa estante com as portas. Eu tenho muita vontade de tirar ela, essas portas, né? Deixar assim, porta igual essa outra aqui. Só que eu tenho um pouco de medo de sujar, entrar muita poeira lá dentro, tá? Então, por enquanto, eu tô deixando com a porta fechadinha aqui. Mas eu vou abrir aqui agora pra mostrar pra vocês, ó. É tudo que eu tenho de jogo tá aqui dentro, tá? Então, nessa primeira parte aqui, ó. Nossa, eu tô muito espremido aqui, ó. Nessa primeira parte que fica os jogos de PS4, ó. Tá ocupando tanto aqui a frente. E lá no fundo também tem mais, ó. Caiu. Então eu acredito que tenha uns 60, 70 jogos aqui de PS4 ao todo, mais ou menos. Aqui embaixo, aqui, ó, é tudo Xbox 360, tá? Tudo que eu tenho de original de Xbox 360 tá aqui. Só ocupa o fundo, tá? A frentinha tá vazia. Uma coisa interessante, galera, que eu não sei se vocês já viram, é isso daqui, ó. Isso daqui, ó. Isso aqui é um CD da trilha sonora de Donkey Kong Country 2, cara. Eu achei jogado. Lá num sebo, numa cidade perto aqui. Eu não cheguei a testar até hoje, cara. Ele tá bem riscado, mas eu não cheguei a testar pra ver se tá funcionando perfeitamente ou não. Eu acho que não. E uma coisa interessante, galera, é que quando eu fui olhar o preço dele no Mercado Livre, cara, tinha uns preços muito absurdos, cara. Coisa de R$1.000, R$1.500. Comentem aí, galera, se vocês conhecem esse CD com a trilha sonora de Donkey Kong Country 2, cara. Aí descendo um pouquinho mais aqui, galera, tenho 6 jogos aqui de Play 1, todos originais. Esses jogos de Play 1 aqui, galera, eu comprei há uns 6, 7 anos atrás, mais ou menos, através do eBay. E aí eu fiz um cadastro lá no site da Shipito. Pra quem não sabe, né, nunca ouvi falar na Shipito. Ela, Shipito serve pra comprar, tipo, a gente faz o cadastro lá, a gente cria o nosso endereço pela Shipito, lá no exterior, e tudo que a gente compra... Lá no exterior que não é enviado para o Brasil, que não pode ser enviado para o Brasil, a gente coloca para ser enviado lá no nosso endereço na Shipito e depois eles juntam tudo, consolidam tudo e enviam de uma vez aqui para o Brasil, né?
Então, na época que eu comprei, eu fiz esse esquema aí, eu comprei esses jogos de Play 1, eu comprei tudo de uma vez. E naquela época, galera, é impressionante. Cada jogo desse aqui, cara, custava mais ou menos R$50. Com R$100 eu comprava dois jogos. E hoje em dia, eu sei lá, cara, eu acho que cada jogo custa mais de R$200, cara, subiu muito. Aqui tá jogos de Play 2, ó. Todos os que eu tenho originais. Vários deles, eu acho que até a maioria eu comprei também pelo eBay, né? Só que aqui alguns eu até comprei de vendedores que enviavam direto pro Brasil, tá? Mas hoje em dia tá bem mais ruim também comprar jogos de Play 2 no exterior. Aí descendo aqui, galera, são os da Nintendo, tá? Tem os jogos de Wii e depois os jogos de DS, 3DS do lado. E aí depois vem a coleção maior minha, que são os jogos de PS3, tá? Realmente, nós tá vivendo uma época que é a melhor época para conseguir jogos de PS3, cara. Então tá cheio aqui, a parte da frente e a parte de trás. E ó, de baixo também, a parte de trás já tá cheia e já tô começando a encher a parte da frente aqui, né? O último jogo que eu zerei de PS3 foi esse daqui, né? O 007 Bloodstone. Então, galera, agora vamos para os consoles que eu tenho, tá? Então, aqui as caixas dos consoles, as caixas que eu tenho, né? Dos videogames, as caixas que eu tenho. E alguns acessórios também. Então, quando eu ia comprar o videogame, que nem o último com caixa que eu comprei foi o PS4. Mas naquela época eu queria comprar mais pra jogar mesmo. Eu não me importava muito com essa história de coleção. Então dá pra ver, ó, que eu não cuidava muito bem das caixas, tá? Então a de PS4 aqui já dá pra ver, ó. Eu não vou nem tirar ela, mas já dá pra ver que já tá tudo estourado. Teve uma vez até que entrou água dentro de casa e molhou. Nossa, foi um regaço. Ó, a de PS3 também tá tudo arrebentada. A de Xbox 360 também. E agora sim, eu vou mostrar pra vocês os consoles que eu tenho, tá? Ó, então, ó, nessa primeira prateleira tá o Play 1. Play 1 Slim. Eu não tenho Play 1 Fat. Do lado aqui tá o Play 2 Slim também, o Fat eu também não tenho. E o PS3 Super Slim, né? O PS3 Fat e o Slim eu não tenho, apenas o Super Slim. Atrás tá duas esculturas de resina do Shao Kahn e do Scorpion, cara, que eu comprei porque eu achei bem bonitas elas, muito bem feitas. Essas esculturas de resina, elas estão bem famosas, né, galera? Aqui na cidade que eu moro, dá pra achar com muita facilidade. Uma vez eu fui em São Paulo também lá, passear lá, e realmente tem loja que é totalmente dedicada a isso, né? É uma coisa que tá muito em alta hoje em dia. Digam aí nos comentários se vocês curtem e se na região de vocês tem lojas que vendem essas esculturas aqui. Aí descendo, galera, tem dois games aqui não oficiais, né? O primeiro é o SUP, portátilzinho aqui que roda jogos de Nintendinho. E o Paul Kid aqui, galera, recentemente, esse é o Paul Kid, eu comprei na AliExpress. Esse Paul Kid é o Q90, tá? Ele tem vários emuladores, e recentemente eu mostrei ele pra minha esposa, e ela gosta muito de jogar Donkey Kong Country 2. É o jogo que ela mais joga, acho que é o único que ela conhece também, praticamente. E depois que eu mostrei que dá pra jogar através desse portátilzinho aqui, cara, nossa, direto ela tá jogando também. Agora, alguns portáteis oficiais, eu tenho esse Nintendo DS aqui. Esse Nintendo DS, infelizmente, parou de funcionar. Do lado dele, cara, tá o meu xodózinho, que é esse Game Boy Advance aqui, cara. Eu comprei, ele veio na caixa, a caixa usada, toda amassada, mas o console, galera, o portátil, melhor dizendo, tá muito em bom estado, né, galera? Pena que ele só veio com dois jogos, e são dois jogos que eu acho que envelheceram mal, tá? Que não tem muita graça estar jogando agora. Veio um jogo de futebol, acho que era FIFA, e um de Hot Wheels também. Dois jogos que não me interessam muito. Mas eu quero atrás de alguns ainda para começar a jogar esse Game Boy aqui, cara. Porque realmente tá muito bonito esse Game Boy aqui. E do lado tá o 3DS que eu tenho. 3DS XL. Que tá bonitinho, funcionando. Só que quando eu comprei ele usado, ele tava com a carcaça muito riscada. Então eu tive que comprar uma carcaça de reposição na AliExpress para estar trocando aqui. Aqui, galera, um console bem obscuro que eu tenho é o Mitsui. Esse console, pelo que eu vi nos papéis que veio na caixa dele, eu acho que ele foi comercializado no México, tá? Eu acabei achando na Feira do Rolo aqui da minha cidade, cara. Paguei baratinho, mas eu não utilizo muito, tá? Ele tem alguns jogos, eu acho que ele tem 100 jogos e são jogos feitos apenas para ele, tá? Eu até cheguei a procurar os jogos que tinha em outros lugares, mas não achei. Então eu acredito que seja jogos exclusivo para eles, tá? E é tudo jogo 16 bits também.
alguns até 32 bits, mas é tudo dessa faixa aí. Aí tem essas duas figuras de ação aqui de Street Fighter da NECA, né? O Ken e o Ryu. E do lado tá o meu Nintendo Wii, que eu comprei também há uns anos atrás. Lá atrás tá um livro de The Legend of Zelda, né? Importado. Aqui tá o Super Nintendo, tá? Super Nintendo que eu comprei, que eu mostrei pra vocês no último vídeo de aquisições, né? Acho que é o especial de Natal que eu comprei e mostrei pra vocês lá. Dois Xbox que eu tenho, né? 360. Um branco e o Slim, né? O branco é o Arcade, né? O primeiro modelo. E o Slim, que eu tenho preto aqui, né? E do lado tá o Mega Drive, tá? Mega Drive que... Esse é o primeiro Mega Drive que eu tenho na vida, que é o Mega Drive 3 da Tectoy. E eu já até joguei ele algumas vezes, já zerei alguns jogos, cara. E quero mais conhecer mais desse console aqui. Na minha infância eu tive o Super Nintendo, Mega Drive eu não tive muito acesso. Então, tem vários jogos que eu quero conhecer. Tô disposto a fazer esse sacrifício para poder valorizar ainda mais a biblioteca de jogos do Mega Drive, tá? Eu não conheço vários jogos, mas eu tenho certeza que tem muito jogo bom lá. E agora, galera, eu vou mostrar para vocês, para finalizar o vídeo, alguns Legos que eu tenho, tá? São pouca coisa, além daquele caminhão que eu já mostrei para vocês. É que assim, no ano 2000, quando eu era criança, e meu irmão um pouco mais velho, minha mãe deu um Lego para cada um, tá? No Natal do ano 2000. Meu irmão pediu esse mais caro aqui, né? Que é um Stingray, que ele é tipo um submarino escorpião que vem com três bonequinhos. E como meu irmão já era mais jovem, ele gostava de montar Lego, mas não para brincar, né? Ele montava, deixava guardado, depois desmontava. Então acabou que o Lego dele tá bem mais conservado, tá? Então a caixa ainda tá aqui. E o Lego dele é esse daqui, ó. Realmente bem bonito, ó. Tá muito conservado. Então bem legal, né? E aí acabou que quando eu mudei pra cá, eu trouxe o Lego e ele nem falou nada. E aí fica aqui, bem cuidado aqui, né? E aí o meu, cara, como eu gostava de montar e depois sair brincando, ele não tá muito bem conservado, tá? Mas até que eu não perdi muitas peças. A caixa já foi pro saco já. E é uma nave de Star Wars, cara. Dá pra ver que algumas peças estão bem manchadas e arranhadas, cara. Sabe quando a gente ia desmontar o Lego, que a gente metia o dente pra desmontar as peças, cara? Então acabou ficando com marca de dente também. A caixa já foi pro saco, mas o Lego ainda tá aqui. E esses dois Legos realmente se tornaram umas relíquias, galera, porque são lá do final dos anos 90. Então são bem antigos. E aí tem essa bostinha que eu comprei aqui há um tempo atrás, na Feira do Rolo, cara. Só que nem é Lego oficial, tá? É imitação. É Spider-Man. E aí a diferença é o seguinte. Olha como eu sou tonto, né? Eu comprei achando que ia ser aquele carrinho lá. E realmente era pra ser. Só que quando eu abri a caixa, que eu fui montar, ele veio faltando roda, cara. Que é um Lego, é um veículo do Carnificina isso daqui, tá? E aí eu acabei improvisando, eu fiz essa bostinha aqui, que é tipo uma aranha com Carnificina montado aqui. E aí agora sim, galera, pra encerrar mesmo, eu vou mostrar pra vocês as cartas que eu tenho. Tipo, não vou mostrar uma por uma, né? Realmente na caixa aqui as cartas de Pokémon que eu tenho, tá? Cara, eu acho que eu já tenho no total umas 300 cartas, cara. E olha que até hoje eu nem aprendi a jogar esse jogo. Eu acredito que não tem lá muita raridade aqui, tá? Não tem muita carta forte. Mas tudo carta que eu acho baratinho. Usado na Feira do Rolo. Eu não sei se eu vou aprender a jogar esse jogo de carta um dia, cara. Mas como é do universo de Pokémon e eu sou muito fã de Pokémon, eu acabo comprando pra deixar bem guardado e conservado aqui, né? Aqui tem mais algumas, ó. Cara, tem muita carta acumulada aqui já. E na Feira do Rolo eu acabo achando por um preço bem legal, cara. E aí eu compro, aproveito que tá barato e deixo aqui guardado aqui, né? Então, uma coisa que eu tô devendo pra mim mesmo é aprender a jogar esse jogo de cartas de Pokémon. Então é isso, galera. Esse é meu espaço gamer. Digam aí nos comentários se vocês gostaram, o que vocês acharam de cada item aqui. Se tem alguma coisa que eu tenho aqui que vocês gostariam de ter, né? Mas como vocês viram, né? Como eu falei, não tem nenhuma raridade. Eu tava até pensando, galera, seria uma boa, como eu já fiz esse vídeo aqui ainda no comecinho de 2023, né? Eu tava pensando até em fazer de ano a ano, sempre ali no primeiro mês de cada ano, fazer um vídeo mostrando como é que vai ficando o meu quarto gamer aqui, né? Até para vocês verem e acompanharem assim como que ele foi se atualizando, beleza?
Digam aí nos comentários se essa é uma boa ideia, tá? E já peço também que vocês curtam esse vídeo e se inscrevam no canal aí pra ficar por dentro de todos os vídeos aqui do canal, beleza? Galera, mais uma vez, muito obrigado a quem assistiu. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Falou!